Hilux do Caetano, Fátima do Sul, Mato Grosso do Sul. Alto-falantes, Ultravox. Módulos Tarampes. Loja Pit Stop, som e acessórios. Loja Hudson, som e acessórios. Hilux do Caetano, aqui sim, toca forte. Mixagem e produção, DJ César, o melhor DJ do mundo, segundo sua própria mãe. E boa noite. Hilux do Caetano. DJ César. Ela é do tipo que gosta muito de conversar, mas não ficar de papapá. Vai se despindo, deitando na minha cama, prontamente conversando. Ela tira minha roupa. Essa menina mete muito gostoso, dá pra ver que ela gosta do que faz. Novinha, safada e simpática, deixou o Kevin com gosto de quero mais. Vai, é bola pro pai, vai novinha, vai. Descendo, descendo. Alto-falantes, Ultravox, Módulos Tarampes. Controle sem filha. Pra que foi maltratar a menina? E hoje de manhã o Kevin cria. Vai, é bola pro pai, vai novinha, vai. Descendo, vai. Descendo, vai, é bola pro pai. Gosta muito de conversar, mas não ficar de papapá. Vai se despindo, deitando na minha cama. Loja Pit Stop, som e acessórios. Essa menina mete muito gostoso, dá pra ver que ela gosta do que faz. Novinha, safada e simpática, deixou o Kevin com gosto de quero mais.
não vai. É bola pro pai, vai novinha, vai. Descendo, descendo, vai. É bola pro pai. Do Caetano, Fátima do Sul, Mato Grosso do Sul. Pra que foi maltratar a menina? E hoje de maior quer me criar. Vai, é bola pro pai, vai novinha, vai. Descendo, descendo, vai. É bola pro pai.